Você ouviu falar que pimenta nos olhos dos outros é colírio. Mas será mesmo verdade? Dizem que os militares serão beneficiados. É isso mesmo? Para respondermos isso, precisamos entender as particularidades da carreira militar. Os militares não possuem uma série de direitos trabalhistas, como hora extra, adicional noturno, insalubridade, periculosidade, FGTS, entre outros benefícios. Isto gera uma economia enorme aos cofres do país. Entenda, além das mais de 8 horas diárias, os militares concorrem a escalas de plantões que duram 24 horas corridas. No dia seguinte, cumpre expediente normal. Isso passa de 30 horas de trabalho sem descanso. Imagine um militar que tira em média 4 plantões diários por mês. No sistema atual de proteção social dos militares, o governo não gasta nada mais por esses plantões. Mas se os militares forem inseridos no sistema previdenciário comum, o governo vai ter que pagar hora extra, adicional noturno, entre outros direitos. Os militares ficariam 112% mais caro. Além disso, existem centenas de quartéis espalhados no Brasil, com plantões diários que chegam a ultrapassar 50 militares por dia, dependendo do local. Você consegue imaginar o gasto que teríamos a mais para pagar todos esses direitos para os militares? Fora os outros trabalhos que eles fazem, como segurança das fronteiras, construções de rodovias, ajuda humanitária, apoio às polícias, entre várias outras. Mais de 55% do efetivo é de temporários, que não entram no sistema de proteção social militar. Sem falar que 58% dos militares recebem até 3 salários mínimos e meio por mês. Precisamos ficar atentos. O sistema de proteção social dos militares vai economizar mais de 10 bilhões de reais. Se eles forem inseridos no INSS, o prejuízo ultrapassaria 200 bilhões de reais. Fique de olho. Estão querendo enganar você.